aí, pessoal, continuamos aqui com as nossas férias em Paraty. Hoje nós viemos para uma região vizinha aqui que é Paraty Mirim. Pegamos um barco até a Praia do Cruzeiro e agora nós vamos fazer uma trilha chamada Trilha do Pão de Açúcar, ou... É, aqui é o Saco do Mamanguá, é uma região toda chamada de Mamanguá, que é onde tem o único fiord brasileiro. Gente, é muito lindo. É muito lindo. Esse Pão de Açúcar é um dos picos que tem trilha. E a gente consegue subir e ver toda a região do fiord, ver toda a região do Mamanguá. Então a gente vai mostrar pra vocês. A gente ia fazer só um vlog de Paraty, mas a gente chegou aqui e era tão lindo que a gente falou, não, a gente tem que mostrar isso no Mediários, porque é muito lindo, vocês têm que conhecer esse lugar do Brasil, que é incrível, gente. Espero que vocês gostem de ver. A trilha é difícil, né? É bem íngreme. Pelo que a gente viu, é difícil. Não é tão longa assim, mas parece que é íngreme, então haja perna. É, eu tô aqui ocupada de Dora Aventureira, com minha câmera, com... chapéu, a gente acabou de se lambuzar de protetor solar, porque agora não é um horário ideal para se fazer a trilha, porque eles falaram que o sol fica castigando um pouco mais. É a hora que deu pra gente fazer, então a gente vai se aventurar. Menos de 10 minutos de caminhada, de trilha. E aí, Bianca? Eu tô morrendo. Não, gente, vocês sabem que eu fico assim, despeneca, subindo pro hospital. Que é uma subidica de nada. Aqui eu tô um pouco ofegante. Olha só esse pó absurdamente grande, tipo daqueles filmes lá, como é o nome? Tarzan. Bom, recuperei meu fôlego, vamos. Tem que fazer umas pausinhas, a gente não pode querer também ser... um atleta, né? A gente não é atleta. A gente faz o nosso passo. Bora lá? Temos 3 horas pra fazer uma trilha de 1,5 km pra ir e 1,5 km pra voltar. Acho que dá. Vamos. Aqui temos Fabs. Como vai, Fabs? Pleno. Pleno? Deixa eu fazer mais 10 dessa. Olha só como a gente tá suando, gente. Vocês não têm ideia. Tá muito calor. Apesar da trilha ter bastante... árvore assim, né? Tá bem, mas tá bem legal. Já subiu bastante, dá pra ver o mar ali. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um pouquinho pra vocês. Tá bem no fundo das árvores. Atrás dessas árvores é o mar. E aqui é uma parte do que a gente subiu. Mostra assim. Próximo espaço, próxima etapa é aquela ali. Mais de uma hora de caminhada. Estamos morrendo, mas parece que ali é o final. Gente, não tem 1,5 km. Tem muito mais. Não tem 1,5 km. Ai, chegamos. Eu acho. Ih, Fábio, você quer falar? Me fala. Não, vou dar pra cá. Ah, não, acho que me chegou. Mas chega. Cuidado com a gente. É muito lindo, gente. Muito lindo. Nossa. Uau. Tinha, acho. Que nós é medroso. Olha essa vista, pessoal. Incrível, olha isso, gente. Coisa mais radical que o Mediário já fez na vida. Nunca imaginei que eu fosse subir num pico desse. A gente tá numa pedrinha. Só que tem pedra mais pra cima. E tem uma mini corda. Pra subir, eu tô achando que eu não vou não. Tô de boa aqui. O que você acha? Linda, né? Gente, acabamos de fazer um lanchinho aqui, né, no topo da montanha, no pico. Estamos retomando as energias para encarar a descida de volta. A gente resolveu não subir por aquela mini corda, porque a gente tem amor à vida.
E a gente não é tão radical assim. A vista já foi muito legal, já foi muito incrível. A gente tá se sentindo muito radical, muito trilheiro, né, amor? Demais. Então a experiência foi muito boa, assim. Eu queria ficar só vendo essa vista, mas o nosso barco chega em sei lá quanto tempo? Uma hora e meia? Duas horas, uma talvez? Hora então a gente tem que descer pra aproveitar um pouquinho a praia. E depois a gente vai gravar o caminho de volta pra vocês no barquinho que a gente veio, que é muito legal. Sério, também foi uma coisa muito, muito gostosa. Tipo, achei até radical também, porque, sei lá, o barquinho é mó pequenininho, ele vai mó rápido e vai nas ondas, assim, achei bem legal. A gente tá se divertindo muito nessas férias, né, amor? Muito. Gente, foi uma coisa que eu falei. A gente tem tanta coisa bonita no Brasil, às vezes a gente acha que viagem boa é só viagem que vai pra o exterior, só viagem que, sei lá, gasta milhões. Mas vocês têm que, assim, pesquisar e ver as coisas legais que tem. Essa viagem a gente veio de carro, a gente tá num hotelzinho bem gostoso. E é aqui pertinho de São Paulo, então assim, tem muita coisa bonita no nosso país pra gente aproveitar e visitar. Então fica a dica, mediários, pra vocês aproveitarem o nosso país, que é muito lindo, gente. Eu tô assim, encantada, porque eu só via fotos assim, do Caribe e falava, nossa, essa água azulzinha, quero ir pro Caribe. Só que eu cheguei aqui, gente, o mar de Paraty é sensacional, é muito lindo. Então, tô adorando. As últimas viagens foram muito boas, né? A gente foi pra Monte Verde, boas. Em Minas Gerais, agora a gente veio pra Paraty. Muito bom. Qual será o próximo destino? Olha, gente, se tiverem dicas, se tiverem indicações de lugares pra gente ir no nosso país incrível, deixem aqui. A gente vai mostrar pra vocês mais coisas depois. Levei dois tombos já. Olha o ralado aqui. E vi os bichos, agora peguei isso aqui pra me defender, assim. E a Bianca, ela fica balançando esse graveto, falando que os bichos vão sentir a presença e não vão se aproximar. Eles vão ter um sensor de movimento do ar e da terra. Eu vi uma cobra, eu vi dois tipo lagarto, preá, como que é? Iguana, esses bichos assim. Agora da cobra, ela tava se afastando, então por isso que eu fiquei, nossa, olha uma cobra. Agora as iguanas eu achei que eram cobras no começo, né? Eu tava com medo que elas estavam vindo pra nossa direção. Mas eu vi que eram iguanas, então tudo bem. Tudo bem não, eu gritei. Lagartinho, sei lá. Vocês sabem qual que é a fauna dessa região? Pessoal, comentem aí. Gente, vamos lá. Pessoal, ali é onde a gente subiu. Toda essa montanha aqui, a gente subiu por trilha. Coragem. Radical. Gente, agora estamos no carro. Olha só o solzinho de fim de tarde. E a gente terminou todo o nosso passeio, como vocês puderam ver. Foi muito legal, foi bem aventureiro. E o barco que a gente pegou para chegar lá no pico, ele partia de uma praia bem afastada.
A gente tá numa estradinha meio que de terra, não sei se dá pra vocês verem um pouquinho pra trás. Tá um pouquinho, né? Então é uma estradinha difícil até de dirigir, então a gente tá assim, né? Fabas no volante, Fabas é o nosso motorista oficial. Ele é bem prudente. A gente não gosta de falar que a gente é medroso, né? O Fábio gosta de falar que a gente é prudente. Então, estamos aqui na prudência, na estradinha de terra, para voltar pro hotel e descansar. Espero que vocês tenham gostado de ver esse nosso dia. E fica a nossa indicação de passeio. A gente achou incrível. A trilha é bem pesada. Essa trilha eu achei bem pesada. Mas para você fazer igual a gente fez, uma hora e pouco para subir, uma hora para voltar, tá de bom tamanho. Você não pode ter pressa de fazer rápido a trilha. A gente não é trilheiro e sobrevivemos. Exatamente. Aos trancos e barrancos, mas sobrevivemos. Mas assim, tem várias outras trilhas aqui em Paraty. Tem passeios que levam você a ver cachoeira. Então a gente indica muito porque o mar é incrível. Tem bastante passeio que é bem isolado, bem afastado. Então acho que é bem condizente com a época em que a gente está. E é bem seguro, então eu recomendo para vocês. E assim, maravilhoso também quando passar essa fase. Quem não puder vir, lógico, ver depois, é muito bom, porque aqui é um lugar muito lindo. Ai, é isso aí. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem a curtida de vocês, se inscrevam no canal. Falem o que vocês acham de mediários fazendo viagens pra gente postar mais, né? As nossas viagens, a gente tá tentando gravar. É, não é o nosso nicho central, né? Gravar viagens, mas a gente gosta bastante. Então, se vocês curtirem, a gente vai gravar mais aqui pro canal. Tá bom? Beijos e até a próxima. Até mais. Yeah. Vamos seguir a trilha aqui.